primeira cidade que pega. Eu vim torcendo pra que não tivesse ninguém, né? Porque sempre tem muita gente olhando o pôr do sol aqui. Porque eu vinha muito pra cá quando era criança com meus primos. Aí, por sorte, não tinha ninguém. Você acredita? Eu vim pedindo, oh Deus, tem ninguém não lá hoje? Só hoje. Sabe? Porque sabe aquele momento que você queria voltar assim no seu passado? E, velho, olha que coisa bizarra. Por isso que eu acredito muito no poder da mente. Sempre tem gente aqui. Olha pra isso. Como é que pode estar vazio? Hã? Quando eu digo a vocês que as respostas estão todas aí no seu coração e na sua mente, e é você quem define tudo o que vai acontecer daqui pra frente e que tipo de energia vai chegar até você, parece mentira, mas eu vivo isso desde criança. Eu penso, eu coloco toda a minha força naquilo que eu quero, naquilo que eu desejo, naquilo que eu acredito, óbvio, com a permissão divina, e sempre acontece. Sempre.